Bom dia, ovelha amada, que Jeová Jireh, Deus da provisão, te abençoe e o Todo-Poderoso te ilumine. Nós vamos agora orar e aonde essa oração chegar e para quem chegar, vai chegar junto um milagre, uma bênção especial dos céus. Aleluia, Deus é bom, viu? Deus é maravilhoso. E Ele está cuidando de cada detalhe na sua vida. Nós vamos agora unir a nossa fé. Vamos unir a nossa fé porque juntos somos mais fortes e com Deus somos imbatíveis. Quando nós unimos a fé, o céu se abre sobre a sua vida. E eu quero profetizar hoje. 30, dia 30 de julho, 30 de julho, esse mês ainda, Deus vai fazer um reboliço na sua vida. Eu sinto da parte de Deus que já está acontecendo um mover muito forte, aleluia, na sua vida. Deus não erra endereço, grava isso. Você tinha que estar aqui. E a oração que eu vou fazer hoje é para que Deus te dê força. Eu sinto que eu vou orar por pessoas que estavam por um trilho, quase perdendo as forças. Mas o meu Deus, Ele diz para você, aleluia, que Ele ergue do pó desvalido, do monturo necessitado e faz assentar ao lado dos príncipes. Faz forte o cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Os jovens correm e se cansam, os moços de exaustos caem, mas os que esperam no Senhor renovam as suas forças, sobem como asas, como de águia. Aleluia! Você vai sair dessa, você vai se levantar, porque é promessa de Deus. Você não parte dessa vida sem ver as promessas de Deus se cumprindo na sua vida. Deus não brinca com o sonho de ninguém. Deus sabe da sua luta, Deus sabe dos seus problemas. E Ele também sabe que você tem chorado, você tem orado, você tem clamado, você tem buscado. E Ele vai honrar a sua fé. Aleluia, pode ter certeza. Grava isso que eu vou te falar. Quanto menos você esperar, quando menos você esperar, quando menos você esperar, quando você falar assim, olha, eu decido tirar a ansiedade, decido confiar. Mesmo sem entender, eu decido confiar. Talvez você não está entendendo nada, mas você decide, Deus vai te surpreender. E você vai falar assim, valeu a pena. Valeu a pena ter perseverado, ter crido, aleluia. Valeu a pena ter pago o preço. E você vai colher o fruto dessa perseverança, cedo ou tarde. E o Senhor manda dizer para eu poder orar que a tua vitória está mais perto do que você imagina, viu? Preparou o um copinho com água? Já coloque aqui embaixo o teu nome para oração e você vai escrever a seguinte frase: hoje será um dia de vitória. Pronto. Escreve aqui nos comentários. Hoje vai ser um dia de vitória. Hoje, 30 de julho de 2021. Aleluia. Vai ser um dia de vitória na sua vida. Vamos orar nesse momento. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Você não paga nada por isso. Eu gostaria que você se inscrevesse no canal. Já deixa o teu like, o teu gostei, é importante para o trabalho de evangelização do canal. O YouTube entende que o que você está recebendo é bom, está lhe ajudando, viu? E pode ser repassado para outras pessoas. Vamos unir a nossa fé, é momento de oração. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu realizo a oração do trabalhador. Eu oro, meu Deus, por essa pessoa que precisa de um milagre hoje. Abre as portas, toca no desempregado, toca
nessa pessoa que está, meu Deus, encostada pelo INPS, devido, meu Deus, a uma fatalidade, a uma doença, a uma situação que essa pessoa está passando de gravidez. Eu te peço, meu Deus, toca na vida dessa pessoa que precisa, meu Pai, de um milagre, de uma cura. Meu Deus, está impossibilitado ao trabalho devido à perna que está comprometida, não consegue ficar em pé direito. Eu profetizo agora a cura, eu profetizo agora o milagre. Meu Deus, toca no teu organismo, já vai preparando a água que vai ter reboliço através dessa água. Eu oro, meu Deus, por esse que vem lutando pela aposentadoria, abençoa, meu Pai, os pensionistas. Toca, meu Deus, na vida desse motorista de aplicativo, esse caminhoneiro, aonde você estiver, meu Deus, te toca e te abençoa. E ele está cuidando da tua família, do teu filho, da tua casa. Receba o teu milagre. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu oro, meu Deus, por esse professor, este que trabalha na área da saúde, proteja. Aquele que tem um familiar enfermo, entubado, cura, faz um milagre acontecer. Levante água para os céus e ore comigo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória hoje e amanhã e para todo sempre. Amém. Graças a Deus. Beba da água. Beba da água e receba o toque, o poder de Deus na sua vida. Receba a unção de Deus na sua vida agora. A cura, o milagre. Eu profetizo o teu milagre, a tua cura, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Respira fundo, diga eu creio, recebo, eu tomo posse. Diga eu creio, eu recebo, eu tomo posse. Aleluia. Bom, eu gostaria que você compartilhasse essa oração para 23 pessoas. 23 pessoas precisam ouvir isso. Compartilhe dos seus contatos. Coloque também no seu status, no seu Facebook, em grupos, compartilha essa oração. Alguém precisa ouvir isso. E Deus vai usar você. Assim como fui um canal de bênção, agora você vai ser um canal de bênção também na vida de alguém. Aleluia. Que Jeová Rafa te abençoe. Tenha um dia de vitória, um dia abençoado. E nós estamos nos preparando já para a oração da unção que despedaça o jugo. Essa oração poderosa, essa campanha do mês de agosto, vai ser uma campanha muito forte. Nós vamos colocar o teu nome, o teu problema dentro da taça com óleo da unção que despedaça o jugo. Nós estamos enviando uma folha para você imprimir. Você vai imprimir essa folha e vai viver essa fé conosco. Amém? Que Jeová Rafa te abençoe, um forte abraço, coisas grandes vêm aí. Que o Todo-Poderoso te abençoe, te ilumine e te guarde.